Só alegria, Flamengo. Só um pastel, Flamengo. Só alegria, meu querido. Bora, vambora. Olha que maravilha, Flamengo. Que maravilha. Ah, oh, beleza, hein? Só vamos, filho. Vambora. Olha que maravilha, Tanex. Pastel de carne com catupiry. Que delícia, hein? Você tá doido? Só vamos, só vamos. Olha que maravilha, Tanex. Olha, Tanex. Olha aí que maravilha. Hã? Só o ouro. Olha aí que maravilha. Só alegria. Olha o sugarzão comendo a alta aí, ó. Só vamos. Falou, Tanex. Valeu. Fui.